não precisa. Porque me sustentam enfiado. Não vou mais te ver. Olha como ele não se esqueceu. Alto! Alto e bom som. Eu não se esqueceu muito, tá difícil hoje, gente. Já ficou. Não, não. Ah, é, pá. É de baixo, é de baixo. Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa. Eu não sofro, eu não sofro. Está constipado. Isto não se apaga. Não, deixa eu estar quieto. Não passa nada. Olha só, se eu mexer aí. Mijo, apaga. O mijo não se apaga. Ó, Freire! Merece. Bom ano! Bom ano! Bom ano! Olha, também merece! Umas suspirinhas! Ó, Fernando! Nada de nada! Ó, Fernando! Nós também gostamos! Ó, Fernando! Ai, ai, ai! Não fiquei bonito.